Me chamo Luciane. Todos os meus amigos íntimos me chamam de Lu. Moro na cidade de Araucária, Paraná. Nasci e me criei aqui. Tenho 4 irmãos, 5 comigo, 3 mulheres e 1 homem. O relato que vou contar aconteceu aqui mesmo, na cidade de Araucária. Foi no ano de 1995. Tinha uns 12 anos. Estudava à tarde, numa escola próxima de casa. Sempre gostei de histórias de assombrações. Cresci ouvindo, mas nunca achei que um dia vivenciaria isso. Eu tenho uma prima muito louca da cabeça, chamada Divanilda. Chamamos somente de Diva. Ela não tem medo de nada. Enfrenta qualquer coisa. Adora andar longe para conhecer outros lugares. Certo dia, ela veio até a minha casa, convidando minhas 2 irmãs para irem com ela numa chácara abandonada, que fica aqui mesmo em Araucária, no Guajuvira, área rural. Segundo ela, já tinha ido nessa chácara, e lá havia muitos pés de laranja e mimosa. Daí chamou minhas irmãs para irem com ela buscar. Eu queria ir junto, mas não podia perder aula porque eles iam ao meio-dia. Fui para a escola e à tarde elas já estavam de volta com os sacos cheios de mimosas e laranjas. Eu perguntei para minhas irmãs como era o lugar e elas disseram que era uma chácara abandonada, com vidros quebrados, cercas de madeiras caídas e era bem afastada das outras casas. Estrada de chão, com apenas uma ponte velha para atravessar por um rio. Na hora me bateu uma curiosidade conhecer logo esse lugar. Passado dias depois, minha prima foi outra vez chamar minhas irmãs para voltarem na chácara. Dessa vez eu faltei aula e fui junto. Andamos muito. Saímos meio-dia de casa. Chegamos lá 3 da tarde. O lugar era horripilante. Juntamos os sacos para apanhar as laranjas. Minha prima e minha irmã subiram na árvore para chacoalhar, para as laranjas caírem. E eu e minha outra irmã ficamos embaixo para recolher as laranjas e colocar dentro do saco. De repente, quando começamos a juntar as laranjas, tive uma sensação estranha, sem explicação alguma. Eu e minha irmã nos viramos ao mesmo tempo, de frente para a chácara. Ela ficava para trás das plantações de laranjas e mimosas. Quando olhamos para a janela, que ficava no sótão da casa, apareceu um rapaz bem pálido, com os cabelos bem compridos, lisos e negros como a noite. Os olhos dele eram de uma cor verde, bem incomum. Nunca vi olhos tão lindos como aqueles. Chegavam a brilhar. Ele usava uma camisa branca boca de sino e um colete. Roupas tipo do filme Entrevista com o Vampiro. Ele sorria para nós. E por um instante, pareceu que estávamos hipnotizadas. Passado alguns minutos, ele sumiu. Eu e minha irmã voltamos ao normal. Eu disse para ela, "Você viu aquilo?" Minha prima e minha outra irmã que estavam em cima da árvore disseram, "O que vocês duas viram?" Eu falei, "Aquele rapaz na janela." E ela com minha outra irmã disseram não ter visto nada nem ninguém. Apanhamos as laranjas, pegamos algumas mimosas. E eu passei anos com aquela imagem daquele lindo rapaz na cabeça. Certo dia, minha prima voltou lá com alguns rapazes. E minhas irmãs foram também. Dessa vez não fui. Falaram que entraram dentro da chácara. E lá haviam livros velhos, antigos e um calendário de 1944. E não tinha moradores na casa. Vivi com a imagem daquele jovem na cabeça. Sempre sonhava com ele.
Um dia sonhei com ele dentro de um cemitério. Era noite e ele chamava por mim. E estava todo vestido de preto e sorrindo. E saía umas fumaças de dentro do cemitério. Aí eu me aproximava e ele me mostrava uma sepultura e depois sumia. Às vezes sonhava com meu braço sendo mordido por ele. Quando acordava, meus braços estavam com marcas de dente e doendo. Anos se passaram e nunca esqueci. Até hoje sinto vontade de voltar lá para vê-lo outra vez. Mas nem sei se ainda existe esse local. Hoje tenho 38 anos, casada. Mas jamais me esqueci. Não sei o que aquele rapaz era. Uma assombração? Um vampiro? Sei lá. Esse é o meu relato. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e Spotify. Todos os links na descrição.